pela bichomania. E nós que amamos os nossos pets, nós temos que usar o antipulgas mais eficiente que existe, não é? Imaginem, gente, que com um único comprimidinho, ele dura 3 meses. É o único que tem duração de 3 meses. Ele deixa o seu cãozinho, o seu pet, protegido por 3 meses. E aqui na Bichomania, ele está com desconto. Então vem proteger o seu pet com o antipulgas Bravecto, que é o melhor que existe. E vá tranquilo para suas férias.